A Comédia de Deus, João César Monteiro. Quando eu subi aos céus, disse para todos os mortais: fodam-se vocês agora, que a mim já não me fodem mais. Monsieur, votre glace, c'est de la merde. Que se foda a taça. Mais monsieur, votre glace, c'est de la merde. Deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau, Mariazinha. Deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Joaquim Pinto apresenta A Comédia de Deus, de João César Monteiro.